Eu sou Emmanuelle Boutier, diretora e curadora do Festival Ópera na Tela. Tenho o prazer em informar que o festival volta ao Rio. Como sempre, apresentaremos o melhor da produção lírica recente da Europa, nesse âmbito particularmente mágico do Parque Lage, com telão, espreguiçadeiras, super condições de som e de imagem. O festival abre no dia 13 de novembro, às 19 horas, com um recital ao vivo da cantora soprana Anne-Catherine Gillet, que é nossa convidada de honra desse ano. E esse recital será seguido da projeção do filme da Noite de Gala do Teatro alla Scala de Milano do ano 2021. É um evento realmente particular porque foi filmado sem público, mas reuniu todos os melhores cantores e cantoras do planeta para celebrar essa noite tradicional da Scala de Milão. Não pode perder essa filmagem, é maravilhoso mesmo. Para quem gosta de ópera barroca, serão apresentadas duas obras esse ano, Les Indes Galantes, da Ópera de Paris, e também uma obra fantástica de Luigi Rossi, chamada O Palácio Encantado. É uma obra que nunca foi apresentada desde sua criação e foi descoberta novamente alguns anos atrás pelo maestro Alarcón e encenada no Teatro de Dijon em plena pandemia. É uma obra absolutamente deslumbrante. Também será apresentada a obra D'Hermesias de Mozart, com uma encenação do famoso Bob Wilson. E, claro, teremos os mais clássicos, um Fausto, La Traviata, Tosca, Parsifal e Lucia di Lammermoor.